Já perdeu, Luiz. Lembro que o Bridge decolou e levantou com ele. Tudo lembra? Tem essa foto até hoje, velho. Né? Aquele dia do Iron Man, não foi? Não, acho que foi logo que limparam aqui. 2014, mais ou menos. Ah, não, tirar uma foto. Falou, pessoal. Já volta. Falou, pessoal. Abaixa, abaixa, abaixa.